Ô, Dindo, eu podia ter trazido uma bola. Cadê o Grêmio.
irrigação do campo, que é automatizada, os próprios telões, tudo isso é controlado e monitorado, né, dessas duas cabines. Bem lá na nossa frente, né, as cabines de vidro, do lado leste, são as cabines de imprensa, bem lá no alto. São 17 cabines do lado leste e outras 17 aqui do nosso lado, do lado oeste. Os principais veículos de comunicação ficam do lado de cá. Bem abaixo das cabines de imprensa, nós temos um quarto nível, que é o nível de maior capacidade aqui da arena. São 23 mil lugares, somente no quarto nível. Ele também possui a maior inclinação permitida pela FIFA, que é de 36 graus. É a mesma inclinação do estádio do Boca, mas essa inclinação somente no quarto nível. Tá? Abaixo do quarto nível, nós temos os camarotes. São 135 camarotes que dão a volta em toda a arena. Abaixo dos camarotes, aqui é o nível onde nós estamos, né, o nível 2 das cadeiras Gold. E bem lá embaixo, próximo do campo, né, as cadeiras gramado. O único setor aqui da arena que não possui cadeiras é a arquibancada norte, ali à nossa esquerda, ou geral do Grêmio, como é conhecida também. Ali é um espaço que foi uma conquista da torcida. No projeto inicial da arena, era para ter cadeira em todos os setores. Mas a torcida pediu que tivesse um espaço popular de ingresso mais barato, assim como era no Estádio Olímpico. Então o Grêmio atendeu, né, o pedido da torcida e fez esse setor popular sem cadeiras, onde o ingresso é mais barato e também facilita, né, o acesso da nossa banda, o pessoal com os instrumentos musicais. Então o fato de não ter cadeiras facilita o acesso deles. Então ali é onde fica a nossa banda, a banda do Grêmio, né, a banda do geral. Ali é o coração da vida. Agora eu convido vocês, vamos entrar no momento, estão conhecendo a sala de coletivas, local onde o nosso treinador está nos nossos jogos. Pode ser decorado, recebe até 600 pessoas e tem
coletivas, né? Que os jornalistas ficam aguardando quando o auditório é preparado para a coletiva de imprensa, né? Funciona um barzinho que fica à disposição deles. A sala de coletivas do Grêmio, ela está entre as maiores do mundo, se tratando de clubes de futebol. Para vocês terem uma ideia, ela é maior que a do Barcelona, Real Madrid, PSG. Tem capacidade para 314 pessoas. É aqui que o nosso treinador faz as entrevistas, né, as coletivas após as partidas. Também é o local onde o Grêmio anuncia os novos reforços, os principais jogadores que o Grêmio contrata na temporada. Eles fazem ali na sala de coletivas aquela foto tradicional, né, sendo apresentados para a torcida com a camisa tricolor, assinando o contrato. E aqui os fotógrafos do Grêmio vão proporcionar a vocês essa mesma experiência de serem apresentados também para a torcida com os novos reforços, emprestando para vocês a taça do pentacampeonato da Copa do Brasil. Essa taça tem um valor muito especial para nós gremistas, porque foi o primeiro título conquistado aqui dentro da nossa casa nova, primeiro título levantado dentro da arena, em 2016, contra o Atlético Mineiro. Então, vocês podem tocar na taça, dá para tirar foto individual, o casal, a família toda. Vocês decidem a melhor maneira e é totalmente sem compromisso. Todos podem chegar pertinho da taça, podem fazer a foto. Daí, no final do tour, vocês vão ter a oportunidade de visualizar as fotos de vocês no monitor de TV. E caso tenham gostado da foto, né, queiram levar para casa como recordação do passeio, recordação da arena, a foto é impressa na hora e acompanha o porta-retratos que vai junto. O valor é R$ 35,00, mas como eu falei para vocês, é só no final do tour que vocês vão decidir se querem ou não ficar com a foto. Totalmente sem compromisso, tá bom? Aqui por uma questão de contrato, enquanto a taça estiver coberta, vocês podem fotografar a sala de coletivas com o celular, né, com a aparelho de vocês. No momento em que os fotógrafos tirarem a cobertura da taça, daí somente foto com os profissionais, certo? Fiquem à vontade, só descer pelo lado direito. Na sequência, vamos conhecer o vestiário do Grêmio.
momento